Fala galera, estamos aqui para mais um treino do Alcateia Online. Hoje com convidados, Jefinho e Felipe Hatz, o mago das câmeras. Vamos lá. Jefinho está aqui demonstrando para a galera que é iniciante e Felipe Hatz para o intermediário. Preparados? Então, vem aí mais um Alcateia Online. Vamos nessa. Get ready. 3, 2, 1. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, trocou. Lembre o seguinte, que o movimento, eu estou na linha do corpo subindo, eu não deixo da linha do corpo, certo? Preparou? Do outro lado, foi. Go. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Lembrando que o abdominal tem que ter uma contração voluntária também, tá? Ele já gera contração involuntária, mas às vezes tem que contrair também o abdômen. Foi. Um, round three. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, rest. O movimento agora que vai dar uma enfatizada aí no movimento no abdominal transverso interno. 3, 2, 1, go. 2, round 4. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá mais uma rodada agora. Mais 2 minutos de abdominal. Volta o primeiro exercício. 3, 2, 1. 1, go! Round 5! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 8, 9, 20. Troca o lado. Prepara. 2, 1. 1, go! Round 6! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Break! Abdominal reto. Preparou? 3, 2, 1, 2, vamos lá, está acabando. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos deixar a última aí, cereja do bolo, esse é o pior de todos. Mas que trabalha mais também. Vamos lá. 3, 2, parou? 1, go! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Stop! É isso aí, galera. Mais um treino pra vocês aí. Espero que tenham gostado. E fiquem ligados aí no nosso canal no YouTube. E vamos lá, que são mais 15 dias de treino aí. Um abraço.